Governo precisa ter atenção para isso tudo, nem só ia tibar, também bele foi impacto na saúde pública e a futuro. Administrador posto administrativo Bazartete Hatoli Hirakne ia ni discurso a foi participa celebração Loro Mundial Direito Labari, ne behalau ia centro formação tibar likisa sexta-feira semana ne. Tuir administrador Bazartete João Braz, governo precisa ta atenção ba tibar ne besai foi fating, tambatinan lima mai bela feita ba comunidade tibar. Na Iulucira, hili fating nira ne, saiba fatin celebração loro mundial labari punya mai bena yulu sirmos keta haluhan fatin tibar sai fatin ida fue bana saum timor leste ini ya fue ri ha timor fue ri ha fatin ototu lori mai tau ya tibar ohin loron itala hetan impacto hosi fue ri dane mas tinan lima, tinan hat, tinan sanunu ba oin. Au manoi, komunidade di tibar, si hetan, afeta, makasu, si foya de bema, ita tau iha tibar. Tambane, iha oportunidade di brilante idane. Hau lori komunidade di posto bazar tete, en geral popo di kisang. Hatoba na yulung sira, atu hare, tetu, bodi fosu lusau. Além de né, representante da Comissão F Parlamento Nacional, Helena Ximenes Belo Hateten, entidade Sira Roto precisa serviço remoto onde resolve a lixo e retibar, atulafo impacto balabari que Sira. Amigo Sente, Irene Teves Duni, Tambabahira, Comissão F, atumai, fatim vai a COVID-19, ele mostrou contradições entre a autoridade local, o jovem Sira, o Ami, o governo, também Sira, o razão e jané. Ami Tibarne, razão sair de Amacá, Ami tem que sair falir lixo fatim. Mora só todo neve, Iha tem que mais alocar o direito e fatim Tibar. Então, né, precisa ter todo na minha observação, precisa ter todo na minha avaliação muito. A tu forra noi ba governo sai na makaita tem que halo liliu makai ha parte ne be oi autoridade usi rai usi parte ne be oi ta bri halo fe celebração ida ne ser ni la meta sois ne la os bari ti halo oi ne mai be nani sikera zona sir mosu hatene. Reportagem Zermandina Xavier, Selfiana Caet, Televisão Timor Post.